Então eu fiquei sabendo com a minha equipe que a gente viria para a Índia. Comecei a imaginar as experiências que eu teria no meio de um povo não alcançado, porque sempre foi assim um desejo no meu coração mesmo, assim, evangelizar os povos não alcançados. A gente estava sabendo que aqui tinha muitos deuses, pessoal assim, um povo idólatra, então eu fiquei muito contente porque a gente viria fazer esse trabalho aqui. Quando cheguei aqui, vi que aquilo que eu pensava foi por água abaixo. Eu vi que não bastava simplesmente você ter o desejo de levar a palavra de Deus, mas você também precisava ter estratégias. E eu me senti frustrada, porque eu não sabia falar o inglês e tampouco o hindi. E ainda a dificuldade de não poder apresentar dança, apresentar teatro com tanta liberdade na rua. Eu falei, agora, o que eu vou fazer? Como nós não podíamos usar as nossas estratégias, que seria dança e drama, nós buscamos outras estratégias. Então nos deram a ideia de usar MP4 com filmes em hindi. Através do MP4, nós conseguimos levar a palavra do Senhor. Quando nós chegamos na casa para visitar e levar o filme para a pessoa ver, eles ficaram maravilhados em poder ver um filme na língua deles que falava sobre Jesus. E vi como essa estratégia foi boa, de ter um filme na língua deles, onde eles pudessem entender melhor o que nós queríamos passar. Tiveram um bom resultado, porque as pessoas que assistiram o filme entenderam a mensagem e aceitaram a Cristo como Salvador. E a equipe ficou muito surpreendida mesmo, entusiasmada pelo aquilo que Deus fez.